it right. É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Paulão Funileiro, diretamente de Franca, interior do estado de São Paulo. Pessoal, tá aqui. A gente já mandou o Opalão Laranja embora. Logo, logo a gente posta aí num videozinho aí. A gente posta mandando ele embora, tá, pessoal? Mas saiu um Opalão, tem que entrar um outro Opalão. Tá aqui, pessoal. Chegou o Opala pra nós aí, como vocês viram aí, tem bastante coisa pra gente fazer, tá? Esse é um tipo, é um típico Opala, quando você compra é bonito, aí depois na hora que você começa a mexer, remover material, você vê realmente o que você tem em mão, tá? Esse foi o Dylan, comprou esse carro e resolveu dar um trato. Ele já começou a achar algumas coisinhas esquisitas e falou, Paulão, vamos fazer esse Opala, vamos fazer esse Opala. E ele tá... O Dylan é um caso especial, que ele tá lá na Europa, se não me engano, na Inglaterra, tá? Tá lá trabalhando lá, ganhando a vida na Inglaterra. E resolveu fazer aqui um Opalão para ele, na hora que ele vier aqui pro Brasil, ter um Opalão para rodar. Pessoal, esse é um Opala 72, tá? Ele vai ser um Gran Luxo, tá? 6 cilindros, vai ser um carro bastante interessante. E a gente já pegou, ele já mandou aqui... totalmente limpo para nós, já ganha tempo e economiza também, tá, pessoal? Então, como já veio totalmente removido, ele vem comprando peças já há 5 anos. A gente já está conversando há 5 anos sobre fazer esse carro, tá? Aí tudo que aconteceu, vocês sabem, aconteceu nesse meio tempo. E agora ele veio para a gente e já veio com uma quantidade de peças boas. Pessoal, vocês vão ver aqui atrás também que junto com ele veio uma caravana. Essa caravana vai ser uma doadora, tá? A gente vai aproveitar muito da lata externa dessa caravana. As duas laterais a gente tem que trocar desse carro. E a gente já fez isso no Opala 74, naquele preto, tá? Então a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai pegar a lateral da caravana e colocar nesse Opala. Vai lá, troca, tira na lanterninha ali e a gente consegue usar da quina para baixo a lateral e deixar com uma chapa original, né? Vai ser uma lata, a chapa original de parque. Pessoal, a caravan tem muita coisa que dá para aproveitar aqui, tá? Mas muita coisa a gente também vai ter que fabricar alguma coisinha, mas veio muita peça e também hoje em dia a gente já tem algumas peças no mercado que a gente consegue colocar nesse carro, tá? Vou conversar com o Adriel ali da sua antiga. Muito carro a gente vai ter que... muitas das peças aqui ele já tem para vender para gente. Então vai adiantar bastante o serviço. Pessoal, tá aí. É um projeto que vai começar agora, tá? Por esses dias a gente já começa a mexer nele. E vai ter bastante coisa interessante aí para vocês assistirem. E o cuidado que a gente vai ter com esse carro é o mesmo que a gente tem com todos que a gente pega, tá? Fazer com calma, assim, com tranquilidade, sem correria,
fazer o que precisa ser feito com aquele cuidado que a gente trabalha em todos os campos, tá certo? Então, vai ser o próximo, nos próximos meses aí, vai ser o que vocês e nós, tanto vocês e a gente aqui, vai divertir aqui trabalhando nesse campo. Bastante coisinha para fazer, mas nada que assuste o Paulão. Em vista do que a gente está acostumado a pegar, esse carro tá top, tá, pessoal? Vai ser bem mais rápido ser feito esse carro, não tem muita... Tem bastante coisa? Tem bastante coisa para fazer, mas não é tanta coisa que vocês estão acostumados, tanta intervenção que a gente costuma fazer nos outros carros. Esse daqui vai ser menos, vai sair um pouco mais rápido, tá certo, pessoal? Então é isso, espero que vocês curtam o vídeo aí. Se curtiu o vídeo, não esquece de dar um joinha. Se não é inscrito, inscreva-se no canal, clica lá no sininho para receber notificações dos vídeos, tá? Segue a gente nas outras redes sociais e não esquece, hein? Mão na lata!